شرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد, meus queridos e amados irmãos, الله سبحانه وتعالى فعل نسغراد القرآن إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبينا أن يحملنها وأشفقنا منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Nós apresentamos o nosso amana, apresentamos o amana para os céus, apresentamos o amana para a terra, apresentamos o nosso amana para as montanhas, mas eles recusaram-se todos em assumir este amana por medo de não poderem cumprir com este amana. وحملها الإنسان, o homem encarregou-se em assumir esse compromisso, e o homem também mostrou diante de Allah ser alguém imprudente e alguém insapiente, alguém que é ignorante no amanat, alguém que não sabe o que significa este amanat. E hoje nós iremos falar de um tabi', de alguém que é muito sábio, chama-se Hassan al-Basr rahimahullah ta'ala. E ele disse amana, que Allah o refere neste versículo, o amana é o cumprimento leal com as ordens de Allah subhanahu wa ta'ala, sem ultrapassar os seus limites. E vamos falar hoje da lealdade para com Allah e com as criaturas de Allah. Meus queridos e amados irmãos, provavelmente a gente não tomou em conta, a lealdade faz parte da fé. E a falta da lealdade significa falta de fé. Lealdade e fé andam juntas. O hadith que eu vou vos falar hoje encontra-se no livro de Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, também encontra-se no livro de Imam Muslim rahimahullah ta'ala, hadith de Sayyidina Khudhaifa ibn Yaman radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Sayyidina Khudhaifa ibn Yaman era aquele que o profeta confiava nele os seus segredos, contava a ele os segredos, assuntos secretos, e dizia para ele: este conta, este não conta, este conta depois de mim, este conta para algumas pessoas. Sayyidina Khudhaifa é alguém que tinha muitas coisas secretas do mensageiro de Allah, e ele está-nos a dizer neste hadith. E Sayyidina Imam al-Bukhari narrou muitos hadiths de Sayyidina Khudhaifa. Sayyidina Khudhaifa disse: haddassana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadithain. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam me falou dois hadiths. Wa qad ra'aytu ihdahuma aw ahadahuma. E eu pude presenciar um hadith, vivi um hadith. Wa kuntu antadhru al-akhir. Esperava viver um outro hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam. O primeiro hadith: حدثنا أن الأمانة نزلت في جذر قلوب الرجال. O profeta nos disse que o amana, a lealdade, é algo que já mora dentro do coração do homem. É algo natural. Este homem nasce com a lealdade dentro dele. ثم نزل القرآن. De seguida revelou-se o Corão. فعلموا من القرآن والسنة. Eles aperfeiçoaram a lealdade através do Alcorão e a Sunna. Viram no Alcorão o significado da lealdade, aprenderam, aperfeiçoaram através do Alcorão e a Sunna. Esta parte, Sayyidina Khudhaifa viveu. Summa haddassana Rafa'il Amana. Depois contou-nos o desaparecimento do Amana do coração das pessoas. Esta é a parte importante. E disse o profeta sallallahu alaihi wasallam: ينام الرجل نومته. O homem dorme enquanto é leal. Leal para com Allah, cumpriu com salati, cumpriu com zakat, cumpriu com hajj, cumpriu com tudo. Ele cumpre com essas coisas. Mas ينام الرجل, quando ele vai dormir, تقبض الأمانة أو فتقبض الأمانة من قلبه. Ele é retirado a lealdade do seu coração, e passa, quando ele acordar, ter a lealdade no seu coração, sinal escasso, de forma muito escassa. E disse: cada vez que o homem vai vivendo, vai dormindo, o amanat, a lealdade, será-lhe retirado no coração
até que as pessoas passarão a viver em forma de balão, significa aparência. Vão aparentar serem pessoas leais, vão aparentar ser bonitos, vão aparentar, mas lá dentro não existe lealdade alguma. Olhas, mas não há lealdade. Fatabaiauna, irão conviver essas pessoas nos negócios e vão tratar os seus negócios, os seus assuntos. Fala yuqadu ahadun minhum an yuaddi al-amana. Não encontrarás ninguém capaz de cumprir com a sua palavra, ser leal. Hatta yuqal, começar a ser algo que as pessoas dizem: inna fi bani fulan rajulun amina. Talvez existe na tribo, na família fulan, um homem justo, fiel. Começar a ser escasso, já não se encontrar pessoas para quem confiar. Quem podemos confiar hoje? Já não existe ninguém. Depois o profeta disse: esta parte que começa a ser mais interessante e parece ser nossa realidade. Thumma yuqalu lirrajul, chegará um tempo em que as pessoas irão admirar um homem e dirão como: ma ajdala ou ma ajlada. Quão ele aparenta ser bom muçulmano? Esse é o aparente. Veste bem, mostra bem, está bem apresentável. Ma adfara, quando ele fala a palavra dele, as pessoas admiram. Quão forte ele é nas suas palavras como muçulmano. E a outra, ma aqala, quão ele bem ajuizado nos assuntos como muçulmano. Depois o profeta diz a parte mais terrível: وَلَيْسَ مِنْ قَلْبِهِ شَيْءٌ مِنَ الْإِيمَانِ. Numa outra narração: وَلَيْسَ مِنْ قَلْبِهِ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِنْ حَرْدَلٍ مِنَ الْإِيمَانِ. Não encontrarás no coração dessa pessoa sequer um pequeno pedaço de fé. Sabe o que significa? As pessoas irão admirar o aparente. As pessoas falam, cumprem com o salat, vai lá ter com ele, é mentiroso. As pessoas falam palavras bonitas, convive com ele, ele é mentiroso. As pessoas falam o que pensam, pensam bonito como muçulmano, entrega lá um negócio, vai taldrabar. Vão falar, mas vão ser mentirosos. O que nós vivemos hoje, vivemos o aparente de pessoas que aparentam ser muçulmanos, aparentam ser leais. Mas como tratam as suas famílias? Fazem salat, sim. Fazem zakat, sim. Esta é a parte da criatura que eles conseguem em todo momento trair as criaturas de Allah. Não conseguem ser leais com as criaturas. Da mesma maneira que você é leal com Allah, no dia que você ficar no salat, você sentir que eu sou mashallah, meu salat está bom. Pensa, será que eu sou assim para as criaturas de Allah? Sou mau, sou maldoso, sou mentiroso, sou injusto. E isso lhe retira a fé. Imã e lealdade é igual ao quê? A fé.